Salve galera que acompanha o canal Truck Force. Um caminhoneiro perdeu a paciência e acabou descarregando seu caminhão na balança da empresa. E agora, será que ele fez certo? Assista até o final e dê sua opinião nos comentários. Canal Truck Force, o canal dos caminhões. Tá descarregando dentro da balança. Só porque descumpriu a ordem interna da empresa. Não quis responder. Obedeceu a ordem, não quis usar capacete nem máscara, obedeceu, trouxe o carregamento e ele resolveu descarregar.